dois, e três, e quatro, e um, e dois, e três, e quatro, e um, dois, três, quatro, um. Alegria, vamos! Força nas pernas! Cavalheiros, é indispensável que ao se conduzir uma dama, haja este. O braço direito, com a mão aberta e os dedos juntos, é colocado em volta do corpo da dama, um pouco acima da cintura, de forma a permitir maior liberdade dos movimentos. Conservando o cotovelo levantado, o cavalheiro dá mais firmeza às direções. E um, dois, três, quatro, um, dois, três. Ó, juventude que não tem mais força! Veja bem, senhor Felipe Antônio, o senhor não está segurando bem o seu pai. Mas entregue assim. Você continua esplêndida, Alice, maravilhosa. É a partner ideal, formosa e leve. Deveria estar na capa da cena muda. Vai ser uma grande dançarina de milonga. Eu entendo, senhor Carlos, ah, como entendo. Claro que entende. Nós nos entendemos muito. Mas eu não consigo. É claro que não consegue entender, senhor Felipe Antônio. A dança é um prazer. Não é preciso rir tanto, Carminha Vamos. A alegria vem de dentro. Eu sei, eu sei. Seriedade, verdade, paixão, entrega. Por que tão nervosa, senhora mascarada? A senhora está resistindo à entrega? Seriedade, dádiva, paixão, entrega. Carminha! O senhor não está exagerando, senhor Carlos. Mas o tango! O tango é um exagero! É a Espanha transportada para as planícies argentinas, ardendo nas veias. O que é que o senhor veio fazer aqui então, senhor? Senhor? Prefiro ficar anônimo. Chame de senhor X. Está bem. O que é que o senhor veio fazer aqui, senhor X? Aprender a dançar. E um, e dois, e um, dois, três, quatro. Então é preciso se dar mais, senhor X. Seriedade, dádiva, paixão, entrega. Miltinho, põe um tango. Chamo-se para dizer que não me conhece.
Há muito deixei aquela vida de boemia e hoje tenho profissão séria. Não me olvidaste, meu cabelo. Como poderia deixar de te chamar? O passado não me perdoa. Suplício de uma saudade. Em cada coração, meu pecado. Praza, diva. Adeus, Maria. Não te quero bem, meu senhor. Adeus às armas. Quem tudo quer, tudo o perde. Não se assustem. Ele é incapaz de fazer mal a alguém. Calvelino foi um grande dançarino, um no guapo milongueiro. Depois... Quem é? É Dona Vale de Lágrimas, mãe do seu Carlos Gadelho. Foi campeã de tango junto a Delésio. Foi campeã de tango. Eu tinha uma teu pai também. Também, dona. Hoje, vive em Socorro, tocando discos. E relembrando suas glórias. Mildinho, põe um tango. Gostaria de avisar ao senhor Borges, a
caminhos de Deus são outros. Todos os caminhos levam a Deus. Ou a Roma, senhor Borges. Ou a Roma também, é claro. Quieto, Borges! Você não sabe pra onde vai? Os querem ir a Roma, Constantinopla, a Bahia. Tem o direito. Não sei. Você está me desmoralizando na frente dos meus amigos, mimosa! Por acaso tem ido às duchas? As massagens? Anda muito nervosa. Tenho ido sim, Borges. Tenho sim. Mais do animalismo. Não gosto mais, mãe. E você, mãezinha, anda tão pálida, tão traída. Preciso.
tenho sim. Quem entende das coisas? Esposo. Ou esposa? É claro que você é Borges. Vocês veem? Às vezes o quê? Vou buscar minha tia doente em Petrópolis. Por acaso tem um guarda-pó nesta casa? Não tem, mãe. Vá procurar então, mulher. Vou para a aula de filosofia. Thank you.
estava chorando. Que paixão. O cursinho continua. Nova turma, mas... Observando, a gente aprende muito, não é? Sim, tiram-se conclusões. O senhor tirou alguma? Estou só observando. Ah! Gostaria de avisar uma coisa. Para melhor observar, vocês devem tirar as máscaras. Impossível! Nada impossível para mim. Só você. Não é possível, pare de lá. Esperarei, esperarei, esperarei. Sou pago para esperar. O senhor é pago para isso? Está chamando? Conheço esta voz. Que curso de línguas é esse? Vale de lágrimas, o passado não perdoa. Continuarei a observar. Esta dama está se sentindo muito mal. Se meu filho descobre que estou traindo a memória do meu recinto aí, estou perdidamente perdida. E pensar que é em academia de tão que ele anda. Hipócrita! Não se pode acreditar em mais ninguém hoje em dia, minha senhora. E pensar que é aquele tipo de homem que entregamos nossos filhos. Hipócrita! Senhor X, a Gonzaga não aguenta mais tanto choque. Ah, mas logo agora que a senhora X prometeu ajudar na academia. Talvez a senhora vá de lágrimas pudesse dar um jeito no meu bebê. Boa ideia. Vou pedir a Manu. Senhoras e senhores, a situação de nossa academia chegou ao seu clímax. Precisamos nos tornar independentes de intrusos que venham nos perturbar o cerimonial belíssimo da dança. Eu sinto que num futuro próximo haverá um enorme florescimento do tango pelo mundo todo e essa academia, meus senhores, será uma precursora desta era maravilhosa. Aqueles que quiserem contribuir com seus donativos para esta obra colossal que será a nova academia, terão seus nomes eternamente gravados nas paredes deste salão e no mais fundo do meu coração. Adorei minha fazenda em Minas Gerais. Toda a renda do meu curso de artes decorativas, adorei a obra. Ofereço meus serviços de advogado profissional para defender esta academia. Se soubera que alguém dentro de minha alma conserva aquele carinho que tudo para ti. Quem sabe se supiera que nunca te olvidado, volviendo a tu passado, te acordarás de mí. De los amigos solo vienen, ni siquiera buscarme. Nadie quiere consolarme en mi aflicción. Desde el día que te fuiste, siento angustias en mi pecho. Siento que has hecho en mi propio corazón. Emoção! Quanta emoção! Emoção demais! Mas peço! Peço! Peço, senhora X! Que fique tudo secreto! Ficará secreto, senhora X! A futura academia Vale de Lágrimas será secreta. Coloque um tango, Miltinho.
tenho de morrer. Filipe Antônio! Ah, minha mãe, estou despedaçado. Por que, Filipe Antônio? Você é o rapaz mais maravilhoso que já encontrei. Não pode ser despedaçado dessa maneira. Você não sabe de nada, cara. Sei sim. Sei que eu não posso mais ver isso em você. Tire isso da sua cabeça, carinha. Que meu coração me pertence a outro. Sei disso. Mas o que eu posso fazer? Me beija, Filipe Antônio, que então poderei morrer. Carminha, Afonso, minha melhor amiga, Filipe Antônio me traindo. Agora eu sei que posso me dedicar ao tango. Me deixe, Carminha, que meu coração pertence a outro. O que adianta, mas quem não te ama? Você gosta de sofrer? Deve sofrer. Então... Eu quero morrer. Yeah.
de não ser amado igual por uma pergunta. A procura do tempo permitido.
filha minha! Do Talmo também! Duas vezes desonrado! Fujamos! Fujamos antes que seja tarde! Fujamos antes que eles nos descubram! Que Europa! Creio que preciso ir embora. Ah, eu me mato! Eu me mato! Não faça isso, Felipe Antônio! Não faça isso, Felipe Antônio! Ah, ser artista chega em São Paulo. Como poderia explicar? Minha família nunca compreenderia. Ah, Alice, o que me fizeste? Então deixa logo pra mim, que eu também estou apaixonada. Você, seu deslavado, amigo infiel, canalha! Sem ela, não vou. Com ela, serei desonrado. Ah, Alice, o que me fizeste? Essa coisa de mistério, tudo.
gente começou a ensaiar e a gente foi vendo quem gostava de papel, a gente foi fazendo. E a gente gostou muito, a gente fez aula de tango também, pra gente conseguir entrar mais nos personagens. E é, acho que se alguém mais quiser falar alguma coisa, acho que sim, da nossa escolha, foi mais ou menos assim. Ah, sim, a gente também, eu não sei se ele está aqui, não vai estar, mas também a gente gostaria de agradecer a todos que tinham falado, nosso professor de tango, que foi muito querido, foi o Cristiano, que ele veio, pegou todo mundo que não sabia dançar nem nada, ficava dançando valsa nos ensaios, e daí ele nos ensinou a dançar tango, ele foi muito querido, e a gente queria só lembrar dele e falar obrigada por ele, mas ele está aqui, mas tudo bem. Mais perguntas? Ou comentários? Oi, eu sou a Ellen Sapiranga, eu sou a Highlander e eu queria, em nome de todo o meu grupo de Sapiranga, parabenizar todos vocês, mas principalmente as meninas que cantaram, porque tem que ter muita coragem para cantar, de verdade, então parabéns mesmo para vocês. Vocês têm, tipo, uma relação, uma coisa que conecta todos vocês. Inclusive,
entre algumas pessoas que não contracenaram entre si, mas tu consegue sentir como se não fosse muito natural, como se todos vocês tivessem uma ligação ali que a gente não vê, mas a gente sente. E essa interação de vocês é uma coisa muito difícil de alcançar, pelo menos eu acho. Vocês parecem que estão muito confortáveis em estar ali, atuando, todos vocês juntos. E foi muito legal de ver isso. Acho que todo mundo notou e, realmente, aproveitem isso, porque isso é muito difícil conseguir. Parabéns. Oi, eu sou a Andressa. E eu acompanhei o grupo desde razoavelmente cedo, eu invadi os ensaios de tango. E eu queria parabenizar todo mundo pela evolução que teve, porque foi demais. Só para assim, colaborar também, tá? Isso é normal acontecer, a gente está nervoso muitas vezes. Ah, o texto está bem dado, só que às vezes tem um pouco de precipitação, assim. Às vezes vocês correm o texto que a gente diz, alguns momentos, né? E aí fica, e é pequenos momentos, tá? Não atrapalhou em nada. É só uma colaboração minha para vocês, né? Porque espero que apresentem muito mais outras vezes. E de cuidar um pouco isso. Às vezes você corre com o texto, aquela coisa de aquela ansiedade de querer dar um texto rápido, né? E aí fica, alguns momentos fica difícil de entender. Uma colaboração para vocês. Obrigado, parabéns. Queria agradecer tudo que vocês disseram e também quero dizer para